que coisa boa, Albino. Ah. Ai, esse negócio esquenta, que saudade desses calorão. Ah. De velho só tem o nome mesmo. Ah. O cheiro é forte, mas a sensação é tão gostosa. Meu Deus, quanto tempo eu não dava uma aliviada assim? Como tu pode ser tão bom nisso? Tu é o melhor do mundo! Ah! Mas que pouca vergonha, o que estão fazendo aqui? Mas o que tá achando, rapaz? A Judite tá com dor nas costas agora, não posso ter privacidade de passar pomada nas costas da minha esposa? Ah, mas que também lá de baixo parecia outra coisa. Parecia, te arranca daí, pia. Tá louco, mas olha só, Judite.